Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Aqui quem fala é o Márcio e no vídeo de hoje estou trazendo mais uma casa pequena. O penúltimo vídeo, né, foi uma casa menorzinha, que foi aquela do Vida Universitária, né? Então hoje estou trazendo também uma casa pequena, que é uma casa que vocês pediam muito antes, mas vocês pararam e eu tava dando uma olhada. Pra falar a verdade, eu ia construir ela em algum momento, mas eu tava dando uma olhada nos vídeos antigos aqui do canal, gente. E eu vi que eu construí ela há muito tempo atrás, no comecinho do canal, está horrível. Então eu pensei, não, quer saber, eu vou construir essa casa hoje, no caso, hoje de manhã cedinho, quando eu ia construir. Eu ia fazer uma outra construção, mas eu vou deixar ela pra daqui, depois de amanhã, tá? Vou deixar essa construção pra depois de amanhã, que eu acho que vocês vão gostar bastante, eu tô bem ansioso pra fazer ela. Então hoje, resolvi fazer a casa, a torre, nem a casa, né, gente, aquilo ali é uma prisão, a torre da Rapunzel, onde ela foi criada. Eu me inspirei na do filme mesmo, de 2010, que tem aquela dublagem fenomenal do Luciano Huck, que inclusive até assisto em inglês, de tão bom que tá a dublagem, e eu me inspirei naquela casa porque ela é a mais, assim, que a gente já assistiu muito, né, então dá pra gente ter umas ideias. Márcio, tá parecido? Absolutamente nada, porque a casa é toda redonda. Inclusive, tem uma planta na internet que eu... Gente, a planta não deu pra aproveitar absolutamente nada no The Sims 4, porque na planta a casa tem dois andares bem grandes. Sim, aquela imagem mesmo. Vou colocar a imagem aqui pra vocês verem. Essa torre aí tem dois andares. No andar de baixo fica um quarto e um banheiro, e no andar de cima fica o restante da casa, né? Então, meio que eu não vi sentido algum, porque a gente olha a imagem, a gente não tem noção disso, né? Então não teve como eu copiar essa planta, fazer desse jeito aqui. Então eu vou fazer de uma forma que vai ficar parecido um pouco por fora com a casa do filme, e por dentro vai ficar totalmente funcional pro sim de vocês usarem aí. Se vocês quiserem fazer uma história, uma coisa de princesa aí, vocês vão poder fazer à vontade. É... Na casa que eu fiz em 2017, meio que não tem uma entrada. Você tem que teletransportar o seu sim lá pra cima. E eu lembro que foi uma das primeiras críticas que eu recebi no canal, né? Que tava no comecinho do canal. É que alguém falou, não sei quem foi, Márcio, tenta sempre deixar as casas funcionais. Tenta sempre deixar elas de uma forma que a gente use. Não importa se vai ficar parecido ou não, mas deixa funcional. Faz com que a gente consiga jogar, que a gente consiga se divertir com ela, né? E eu sempre, sempre lembro disso quando eu tô construindo alguma coisa. Por isso que quando eu vejo, gente, pelo menos uma vez por dia, alguém comenta em vídeos antigos ou nesses mais recentes, né? Alguém comenta dizendo que não tá funcional. Sendo que é uma coisa que eu me preocupo muito, gente. Se a casa vai ficar funcional, se vai ficar tudo ok, se vocês vão conseguir jogar, se o sim vai conseguir subir na casa, no caso, que é dessa casa aí que é muito alta, é uma torre, né? Se o sim vai conseguir usar aqueles objetos que estão ali naqueles cantinhos, então eu me preocupo muito com isso. E é uma visão diferente da primeira casa que eu fiz, essa, né? Essa eu tô pensando na funcionalidade, eu tô pensando em deixar ela parecida e na funcionalidade. E a outra não, a outra você tinha que teletransportar o sim. Eu acho que nem banheiro eu fiz na outra, por isso que eu disse que ficou assim, bem ruinzinha. Já essa aqui já tá um pouco mais evoluída, certo? Estamos desafiando mais uma vez aqui a gravidade, né, gente? Tem uma parte da casa que vai ficar meio que flutuando, mas não tem problema, vocês fingem que essa torre tá segurando absolutamente tudo, toda a casa, né? Então, beleza, era só isso que eu queria falar pra vocês, tchau. Não, tô brincando, vou continuar narrando aqui. O vídeo ficou pequeno, não ficou tão grande não, só que eu deixei ele um pouco mais lento, né? Pra gente ir conversando, falando algumas coisinhas, né? Esse final de semana, gente, tive um problema seríssimo com a internet aqui. Inclusive, a série que saiu ontem, quase que eu não consigo postar ela. Eu terminei de gravar ela umas 6 horas, 6 da noite, bem cedo, né? É, porque lá no outro canal eu sempre posto um pouquinho mais tarde. E não tinha internet pra eu postar. Eu fui postar ela mais de 9h30 da noite. Então, eu tive um problema seríssimo com internet o final de semana inteiro, pra falar a verdade. Caiu no domingo e ontem ainda caiu de novo. Voltou ontem de manhã e de noite caiu de novo. Então, tô até com medo de terminar de narrar esse aqui. Se vocês estão assistindo o vídeo agora, quer dizer que tem internet. Tô com medo de terminar de narrar e postar no YouTube e não carregar, né? E sem contar que de vez em quando tem uns probleminhas do próprio YouTube. É, o vídeo não é processado,
Mas demora muito para processar e às vezes eu fico super estressado com isso, mas eu resolvi não me estressar mais, porque toda vez que eu me estresso muito, né, eu vejo que não adianta de nada. Então, pelo bem da minha sanidade mental. Bom, então, gente, tem algumas diferenças da casa do filme, né? Então, não contem como se fosse uma, né, tipo uma cópia da casa do filme. Contem como se fosse algo totalmente independente. Primeiro, o que tem de diferente? A casa, ela fica no meio de várias rochas, montanhas rochosas bem grandes e uma cachoeira bem grande. E eu tava pensando em fazer ela. Só que eu tentei fazer em off, né? E ficou, gente, ficou horrível. Então, eu resolvi não fazer, não arriscar a fazer essas montanhas aqui. E fiz uma mudancinha aqui. Coloquei essa ponte, coloquei esse lago ao redor, né? Com pedras, flores. Então, tá tudo bem florido, tá tudo bem bonito. Assim como é a proposta do filme, né? Parecer realmente que o local é muito agradável, mas que ela não tá mais aguentando, não tá mais suportando ficar lá em cima. Que ela quer sair de lá, ela quer se aventurar, ela quer andar na floresta. Então, e acontece toda a trama do filme. Acho que todo mundo já assistiu o filme Enrolados, né? Que é o mais recente, eu acho. Se tiver outro, me desculpe. Eu acho que tem, gente. Não sei. Mas animação, pronto. Filme de animação. Eu gosto muito, muito mesmo desse filme. Minha sobrinha mais nova, de 4 anos, ela assiste direto. Direto, direto. Já a mais velha, ela já não quer mais saber muito desses filmes assim, não. Ela já tem um pouquinho de, né? Ela é TikToker, gente. TikToker. Que eu nem sei direito como é que funciona aquele aplicativo. A menina mexe em tudo. As crianças de hoje em dia estão, ó, super, super evoluídas, né? Bom, então tá, gente. Ó, só coloquei uns detalhes ali. Umas árvores, umas plantas, umas flores. E agora vai pra parte que mais me estressou. Eu queria um local de acesso que não fosse pelos cabelos da Rapunzel. E que local seria esse? Uma escada. E essa escada que veio na última atualização, né, gente? Atualização boa. Ela salva vidas. Ela é uma escada que parece a nossa escada normal de subir em alguma coisa, né? Então dá pra colocar em qualquer lugar. Ela ocupa pouco espaço. Mas nessa casa não tava dando certo. Não sei se era a altura. Mas eu já coloquei em lugares altos, assim, e não... Assim, não deixou de funcionar. Eu não sei o que estava acontecendo. E o que eu tive mais problema real nessa casa foi a questão da escada. E outra coisa, gente, eu tenho que explicar isso para vocês não estranharem, né? Já tem alguns downloads da casa lá na galeria. E com certeza não vai dar tempo do pessoal assistir o vídeo, né? Para eu explicar para vocês. Essa escada que vocês estão vendo aí, ela é apenas decorativa. Tá, gente? Ela vai ser tipo uma representação daquela escada que tem na torre mesmo do filme. E ela não vai servir de nada, mesmo que ela esteja levando para aquele cômodo que dá pra gente fazer dentro do telhado. Então, mais tarde, daqui a pouquinho, eu vou fazer um outro acesso, uma outra escada que dá pro cômodo lá de cima, que eu teria que escolher, gente. Ou eu faria um banheiro lá, ou eu faria um outro quarto, né? Porque seria um quarto pra mãe da Rapunzel e um pra ela, a mãe adotiva, né? Então eu decidi fazer um banheiro. Vamos fingir que a Rapunzel descobriu toda a verdade sobre a mãe dela e expulsou a mãe dela de casa. Não, na verdade, no final do filme, a mãe dela morre, né? Não lembro muito bem. Eu só sei que aqui não deu pra fazer dois quartos, infelizmente. Como eu falei pra vocês, a planta era a coisa mais louca do mundo e não tinha como, de jeito nenhum, a gente colocar um outro quarto mais embaixo aqui, né? Então, nesse espacinho, gente, eu segui a planta, tá? Nesse espacinho nós temos uma área redonda, isso aí tá todo diagonal, mas nós temos uma área bem redonda, que é onde fica a cama do quarto de uma das duas. Na verdade, eu não sei de quem é. Mas, como a gente tá falando de um personagem principal aqui, que é a Rapunzel, né, gente? Então, aí é o quarto dela. Nesse cantinho vai ficar a cozinha, gente. Essa cozinha deu muito trabalho pra fazer, porque eu não queria que ocupasse muito espaço da casa, porque ela tem um vão muito vazio no meio, né? Então eu queria deixar essa parte vazia no meio. Não sei pra quê. Pode ser pra vocês dançarem, não sei, fazer festas, e enfim. Só que eu queria deixar parecido. Então a cozinha teve que ficar nesse canto, que na verdade não é nesse canto, é do outro lado, em uma parte um pouco mais fechada da casa. Então, essa parte ficou bem diferente também
da real, mas como foi só inspiração, né, gente? Mas tá aí, a cozinha completa, tem tudo aí que o sim precisa, como eu falei também, vai ficar totalmente funcional. Nesse canto aí, debaixo da escada, gente, vai ficar um sofá e vai ficar as poltronas. Eu usei muita coisa do Reino da Magia, porque é uns móveis, assim, bem legais, que dá pra você colocar em casas de contos de fada, né, e tudo mais. É muito parecido o estilo, ó. A lareira tá ali, a poltrona, e tem também esse banquinho. Outra coisa que eu acho que vocês vão perceber. Não tem como colocar os desenhos, né? Aquelas pinturas de parede da Rapunzel que ela faz as pinturas. Então, eu não coloquei porque não tinha um objeto, alguma coisa de parede que a gente colocasse que seja parecido, tá? Então, eu deixei as paredes assim vazias. Tipo, gente, ela morava praticamente sozinha, né? Então, meio que a gente até entende ela ter riscado as paredes da casa dela por completo, né? Bom, gente, eu coloquei a escada ali, ó. Gente, toda vez que eu mexia no telhado ou mexia em alguma outra parte da casa, a escada lá de fora sumia. Eu ia mexer numa parede, né? A escada lá de fora sumia. Eu ia mexer num móvel, a escada lá de fora sumia. Aí toda vez que eu fazia alguma alteração, eu tinha que colocar a escada de novo. Aí foi que eu me cansei. Não, só vou colocar essa escada por último. Então, se vocês esquecerem de ativar o Move Objects, essa bendita escada não vai, provavelmente, tá? Então, caso sim não consiga subir, é a falta da escada. Mas tem um localzinho estratégico lá atrás, bem livre, de boa, que dá pra vocês colocarem, tá? Mas só se a escada não for, se ela for de boa. Pronto, gente, aqui no telhado nós vamos ter o banheiro, tá? Que eu falei pra vocês. Caberia um quarto aqui? Caberia, gente, mas a gente precisa do banheiro também. Então, o quarto ia ficar muito grudado no banheiro, eu acho que isso não seria legal. Tanto que, ó, coloquei a Cláudia pra subir aí, gente, pra testar tudinho, pra não ter problema nenhum. Então, a Cláudia subiu, ó, vi com a câmera em primeira pessoa, que tava feio, pra tirar, pra fazer umas mudanças aí. E daqui a pouco nós vamos testar, tá, gente? Vamos testar o vaso sanitário, vamos testar também a pia e vamos testar a banheira, né, que é o principal, tomar banho. Então tá, ó, pronto, começamos a testar, Cláudia já usou tudo. Lembrando que aí fica uma iluminação um pouco como se estivesse do lado de fora, gente, mas não tá. Inclusive é até protegido da chuva. É só um bug mesmo, assim. Tá dentro do telhado, então tá completamente protegido. Tanto que a gente faz umas estufas dentro de telhado e fica de boa. As estações não pegam aquela parte, tá? Então é só isso. Só isso, gente. Eu tô terminando aqui a construção. Espero de verdade que vocês tenham gostado, tá, gente? Ó, e se vocês gostaram, deixa o like logo, se inscreve no canal e continue comentando, tá, gente? Ó, isso aqui, eu só fiz essa construção porque vocês estavam comentando muito. É porque vocês param, né? Eu acho que vocês ficam esperando eu postar. Aí quando eu não posto, aí vocês param. Mas é porque tem outras coisas na frente, tá, gente? Tanto que essa semana e a próxima, eu já tenho o que fazer em todos os dias. Então é isso. E outra, meu Dingolino tá bem, tá, gente? Vocês estavam perguntando se tava tudo bem com ele. Sim, os pontos já estão cicatrizando, mas ele continua puxando e a gente tem que ficar de olho. A gente não, eu, né? E, enfim, já normaliza. Então, gente, muito obrigado por terem visto tudo e até o próximo vídeo.